Olá, está começando mais uma edição do RTV Informa. A Polícia Federal prendeu três suspeitos de ajudar os detentos que fugiram da Penitenciária Federal de Mossoró. Um dos suspeitos foi apontado como responsável por buscar um veículo no estado do Ceará que seria utilizado pelos dois fugitivos. O segundo suspeito foi alvo de mandado de prisão temporária solicitada pela PF e o terceiro em função de mandado em aberto. No total, 9 mandados de busca e apreensão foram cumpridos no RN e no Ceará. A COSERN confirmou em nota enviada ontem, dia 22, que mais de 340 mil famílias potiguares podem ter até 65% de desconto na conta de luz através do benefício da tarifa social de energia elétrica, porém, ainda não estão inscritos no programa. A iniciativa contempla indígenas, quilombolas e consumidores de baixa renda inscritos em programas sociais federais. As inscrições podem ser feitas no site oficial, nas lojas de atendimento da distribuidora ou através do WhatsApp que está aparecendo na sua tela. O SENAC lançou edital com oferta de mais de 1.000 bolsas de estudos para cursos técnicos, livres e de especialização técnica em diversas áreas de atuação, como saúde e tecnologia da informação. As vagas estão distribuídas nas unidades de Açu, Mossoró, Natal e Caicó. As inscrições seguem até o dia 27 de fevereiro e o edital, com todas as informações, podem ser consultado no site que está aparecendo na sua tela. E essa foi mais uma edição do RTV Informa. Até logo!